Oh, mas homem, tu viu esses dias o Orinel? Não. Pois é, nem eu. Mas tu não toma jeito, né? Olha, mas eu até tento, mas não dá. Bah, homem, mas esses dias eu tinha uma pá, uma enxada e uma foice. Pois é, sabe quantas ferramentas tem agora? Pois olha, eu acho que são três. Não, são duas. Como são duas se é uma pá, uma enxada e uma foice? Eu tenho uma pá e uma enxada. E a foice? Então, ela foice? Olha, mas cadê minha correspondência? Ih, eu acho que eu deixei na estrebaria quando tava tentando. Mas de novo essa história, já é a quarta vez que ele me sai com essa. É, mas a conversa tá tão boa, mas eu tenho que ir lá tratar meus bichos. Olha, você que sabe, ainda bem. Ah, amanhã eu volto para te trazer a correspondência.